está aqui com a banda Antenas de Vinil. Tudo bom, Gustavo? Tudo bom. Ricardo, apresenta sua banda pra gente. Bom, vamos lá. Eu sou o Ricardo, todos me conhecem agora. Vou começar aqui, do meu lado. Alexandre, tecladista da banda. Markson, vocalista. Roberto, o baixista, hoje está fazendo violão. E o Bruno, que é o baterista. Obrigada. Agora a gente vai escutar um pouquinho do som do Antenas de Vinil. Confere aí. Eu sou o Markson. Nós vamos tocar agora a música Lugar Comum, feita pelo Bruno e por mim. Ele fez o instrumental, mandou pra mim pela internet, e eu com o Ricardinho, a gente ficou lá pensando na letra, fizemos a composição e espero que vocês gostem. 1, 2, 3, vai! Para em algum
faixa Tudo Como Está. É a faixa número 5 da CD. Nós estamos aí com a banda. Quem quiser contratar um serviço de vocês, CD, saber foto, data de show, como é que faz? Então, nós temos o site www.antenasdevinil.com.br e o contato é 21-8152-6456. Não conta pra ninguém que é meu telefone, não, senão... Quando começarem as ligações aí, ó. É, e tem um outro contato aí, 2193... Como é que é? Não, pode ligar pra 811-1859. E-mail, né? E-mail também. Então, não estão dando telefone para os telespectadores. Bom, o meu é... Não, pode não. O e-mail é contato@antenasdevinil.com.br. Comunidade no Orkut, MySpace, tem tudo que você procurar. Joga no Google, tem história em quadrinhos lá, pesquisa. É isso aí, galera. Esse foi o primeiro programa Garagem da Carioca com a banda Antenas de Vinil. Aguardem o próximo. Até lá.